Bom dia, criança. A nossa recreação de hoje é uma dinâmica bem legal. É o som dos animais. A tia tem aqui uns balões. Vamos lá contar quantos balões a tia tem aqui? Tem o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Cada balãozinho desse tem um animalzinho dentro. No momento que eu for estourando, vai aparecer um animalzinho. Aí cada animalzinho tem um som e a gente vai imitar. Eu vou imitar aqui e você imita da sua casa, tá bom? Bora lá. Eu vou escolher o número 3. Pronto, vamos ver que animaizinho é esse. O cachorro. Qual é o som que o cachorrinho faz? Au, au, au. A tia agora vai escolher o numeral 1. Vamos ver qual animalzinho. Olha, que animalzinho é esse? É o patinho. Como é que o patinho faz? A tia agora vai escolher o numeral 4. Olha, que animalzinho é esse? É a vaquinha. Como é que a vaquinha faz? Bom. A tia agora vai escolher o 2. Olha, que animalzinho esse? É o gatinho. Como é que o gatinho faz? Miau, miau. A tia agora vai escolher o 5. Que animalzinho é esse? É o gatinho. Mais uma vez o gatinho, tá? A tia agora vai escolher o 6. Que animalzinho é esse? É o porquinho. Como é que o porquinho faz? Isso foi a nossa recreação de hoje, imitando o som dos animais. Tchau!